raiz sexta de 8. Raiz sexta de 8 dá igual a quanto, pessoal? Olha só, raiz quadrada de 2 ou raiz cúbica de 2. Você consegue resolver isso daqui, sabe simplificar essa radiciação? Bom, uma das maneiras de você resolver isso daqui é o seguinte. Eu posso reescrever isso, né, raiz sexta de 8 da seguinte maneira. Olha só. Bom, o 8, eu consigo fatorá-lo da seguinte forma, 8 dá para dividir por 2, que dá 4, por 2 de novo, que dá 2, e por 2, que dá 1. Então 8 ele é a mesma coisa, olha aqui, ó, que 2 23, 2 vezes 2 vezes 2. Então, no lugar do 8 aqui dentro, eu posso colocar assim: raiz sexta de 2 ao cubo, beleza? E agora aqui. Eu consigo fazer o seguinte: eu consigo transformar esse expoente aqui ó, num expoente fracionário, levando em consideração o índice da raiz, que aqui é uma raiz sexta, índice 6. Então eu posso reescrever isso como sendo 2 elevado a 3 sobre 6, desse jeito. É o famoso: quem está no sol vem para a sombra, e quem está na sombra vai para o sol. Beleza, pessoal? Isso aqui é clássico da matemática, né? Ou simplesmente o índice da raiz ele vai para o denominador. Então, é um expoente fracionário, onde no denominador do expoente eu tenho o índice da raiz e no numerador eu tenho o expoente do radicando. Portanto, na hora de resolver isso daqui, agora é fácil simplificar: né? 3 sextos. Eu consigo dividir por 3 em cima e embaixo também. Então, isso é a mesma coisa que 2. Elevado a 1 sobre 2. Certo? Olha aqui, 3 dividido por 3 dá 1, 6 dividido por 3 dá 2. Ora, o expoente meio, levando em consideração a mesma lógica aqui, né? o denominador é o índice da raiz, o numerador é o expoente do radicando. Então, aqui vai ser uma raiz quadrada. Eu não preciso colocar o 2 aqui na raiz quadrada, né? é uma raiz quadrada de 2 elevado a 1. Aquele 1 também eu não preciso escrever. Raiz quadrada de 2, simplesmente. Está aí a resposta. Portanto, a resposta certa aqui, sem dúvida, letra A. Letra A de arrebentando na matemática aqui com o Procópio. Conseguiu compreender a simplificação desse radical aqui, uma raiz sexta de 8? É simplesmente transformar isso daqui no expoente fracionário, simplificar todo mundo e depois retornar para a forma de raiz. Que é como ele me dá a resposta aqui. Beleza? Você fez de alguma outra maneira? claro que há várias maneiras de você interpretar isso daqui, de você resolver. Inclusive, coloque nos comentários aí como você resolveu, se você tem algum jeito mais fácil, enfim, coloca nos comentários que eu quero saber. E como sempre, você não está sozinho. Eu tô contigo. Até a próxima. Tchau, tchau.